Para a gente realizar uma ausculta cardíaca boa, a gente tem que saber esses 4 pontos. Segundo espaço intercostal do lado direito, a gente vai ter a aorta. No segundo espaço intercostal do lado esquerdo, a gente vai ter a pulmonar. Aqui no quarto espaço intercostal, à direita, a gente vai ter a tricúspide. E aqui divergindo, a gente vai ter a mitral. Como que você decora isso rapidinho? A Patrícia tem medo. Fechou? Esse aqui é o acessório, mas ele não é tão importante.